A televisão é a plataforma em que eu me sinto, não vou pensar. Sabes? E é a propriedade de televisão. Eu não quero pensar. Não quero pensar. Quero estender-me no sofá, quero fechar um olho, ter o outro aberto, fazer zapping e não quero pensar. Pá, isto é uma propriedade, estás a ver? Tipo, isto é algo. Ok, faz sentido. Se eu quiser pensar, se eu quiser aprender, tenho outros sítios onde posso pesquisar esse conhecimento. Se eu quiser ver algo específico, vejo consoante a marca que o produz. Não só a Netflix, como a HBO, como assim, assado e aquele outro, não é? Portanto, às tantas é a série que está na moda. Qual é a série que está na moda? Então vá, bora lá fazer o free subscription da série que está na moda. A televisão é o local para não pensar. Para não pensar. Pá, eu vejo muita televisão porquê? Eu hoje em dia vejo muita televisão porque adoro. Eu gosto de repetir conteúdos, gosto de ver conteúdos. E, por exemplo, um canal de televisão, o AMC, está a dar todas as noites o Mad Men. Pá, eu já vi aquilo para aí 10 vezes, mas bora, sabes? Porque também quando estás na televisão, tu não te sentes. Não tens de estar focado na TV. Tu podes muito facilmente pegar no teu tablet ou no teu telemóvel e vaguear por outros sítios, porque a televisão não te prende a atenção total. Estás a ver? Enquanto que noutras plataformas pressupõe tu estares completamente focado naquelas plataformas. Tu só vês YouTube, tu só vês no que te aconteceu, estás a querer conversar com alguém, aquela pessoa está ali no Instagram. Pá, se isso acontece, e a televisão é a única plataforma e o único formato em que isso não acontece. Em que as pessoas podem conversar durante os programas, se tu reparar, a televisão sempre está ali ao fundo, não é? Pode estar ali ao fundo e está um jantar à mesa. Ou, não é muito fixe ter jantado à mesa com a televisão ligada, mas estás na sala a receber pessoas e pode estar ali a televisão a acontecer uma coisa, estás a ver? Pá, e se estiveres ao computador ou ao telemóvel já é muito mais, estás muito mais fechado em ti. E eu consumo muita televisão por isso mesmo, porque pressupõe ambiente familiar, pressupõe tu poder estar à vontade noutras plataformas, sem te sentires culpado de estar noutras plataformas. Percebes? Portanto, também eu vejo muita televisão por isso mesmo, é quase mesmo para desligar, para não pensar ou para fazer outras coisas. É um barulho de fundo, a televisão está cá há muitos anos, não é? Desde os anos 40, corrijo-me. Desde os anos 40, é uma coisa que está ali habituada, como antigamente estava ao rádio, não é? Portanto, eu acredito que. Eu acredito que a gente vê televisão. Claro que acredito que os preços de publicidade na TV têm que baixar. Porque, pá, <opá, risos> convenhamos, não é?